mal entrei na live. Eita, meu Deus do céu. Eu tava meditando, né, nesse momento, pedindo os mentores clareamento na minha vida, em tudo. Aí, um mentor em especial pediu, abre uma live. Vamos fazer coisas boas nesse momento? Então, vamos de live. Vamos chamar eles? Vamos lá? Que os nossos amigos espíritos, nossos irmãos das estrelas, nossos pais e fundadores, nossos professores, Federação Galáctica, Mãe Comunhão, Senhor Joaquim, Senhor Gregório, Enes, Fati, Ascat, Miúria, Semiase, Semiase, eu te amo, Akenato, Tutankamo, Tote, Edgar, Casey, os gigantes brilhantes, Rafael, meu protetor incrível, e Senhor José e o grande espírito de Emmanuel, possam nos guiar e nos conduzir a partir de agora. Então, te esperando, tava não, que eu não anunciei live, eu peguei todo mundo de surpresa. Vamos lá, nome, data de nascimento e uma pergunta só. Mais de uma pergunta, não vou responder. Você tá linda. Mulher, só um filtro. A partir de janeiro, a verdadeira face vem à tona, né? Porque diz que acaba os filtros, né? A partir de janeiro, meu aniversário. Olha, meu genro entrou aqui, Michael Covins? É, meu genro tá aqui. Eita, que o povo tudo preocupado com o lado financeiro. E eu também abri essa live com um propósito. Um propósito também. Eu vou responder e vou observar alguns seguidores que, né, são os leve traz. O que leva até os outros, traz de volta também. E serão todos bloqueados para deixarem de ser traiçoeiros e falsos. Não é? Tem muita gente, né? Como pode, pessoal, né? O ser humano é incrível, né? Pede a tua ajuda, implora a tua ajuda e na primeira oportunidade vai tacar o pau em você para qualquer um. Não é? Então, eu tenho os prints tudinho dos, né, dos falamentos que foram falados de mim hoje e esses todos serão bloqueados, todos. Esses não têm mais resposta minha, porque não são merecedores. Agora vocês entendem por que a vida de vocês é no fundo do poço, porque vocês são uns leve trás para ganhar benefício. Isso é feio. Isso é muito feio. Muito. Vamos lá. Nome, data de nascimento e uma pergunta só. Eita, meu Deus. Rafael, te aquieta que já tem gente perguntando da vida amorosa. 9/12/88, vida amorosa. Não vou dizer o nome do companheiro. Tu te aquieta. Sossega aí. Novidade no amor, a partir de 2025, um bom companheiro chega até você. Cadê? 3/12/87, saúde, vai ficar tudo bem. 10/2/89, vou fazer uma biópsia do colo do útero. Tô com medo. Não é pra ter medo, pode parar. Pode parar, o senhor Joaquim tá falando aqui pra você não ter medo. Não é pra ter medo, então você pare, tá bom? 25/8/75, o amoroso. Não, também não vou dizer nome, não. Rafael, pode descansar, deixe eu aqui na minha live. Até o meio do ano tem uma grande pessoa chegando no seu caminho. Não te ilude pelo começo do ano e nem até o final desse ano. Tá? No meio do ano. Rafael, fala até o nome do boy. Fala. Ah, minha filha, meu mentor aqui é incrível. Me mostra tudo. Verdades, falsidades e mentiras. Nome, tudo. Rafael é incrível. Assim como eu deixei algumas pessoas verem a foto do senhor Joaquim, deixarei também ver Rafael. 2/7/93. Eita, Simone, te prepara, viu? Te prepara pro teu lado financeiro em 2025. 16/11/79, Camila Luz Lemo, amor. Camila, você tá preparada? Eita, já vou falando tudo. Por quê? Pra estar namorando em 2025, noivando e casando. E me convidando. Sim, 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 sim. Não vou falar nome. Não vou. Não digo, não conto, não falo. Meu ex tá no meu pé. Tira. Dani, bota o nome desse homem no congelador. Escreve o nome dele num papel, a lápis, a data de nascimento. Taca no teu congelador, virado pra baixo, que ele, ó, desaparece. Pro teu bem maior.
Lene, seu Joaquim tem bigode? Tem. Mulher, sossega. Ai, meu Deus do céu. Eu amo meditar. Eu amo meditar. A meditação, ela constrói a tua mente. Ela tira a densidade emanada para você. Caramba, eu amo. Ó, o olho como fica quando eu medito. Eu medito lá, nas estrelas, que eu amo o meu quintal. É bom demais. Ah, gente, amanhã estarei em São Paulo. Estarei em São Paulo, ao vivo, no programa do Chopin. Então, acompanha lá, teremos previsões para vocês, previsões para tudo, tá bom? 9 do 10 de 86, tem emprego chegando para você. Tem emprego, já já, viu? Segura o emprego, mulher, um emprego bom. Seu Joaquim tem bigode. A foto que eu tenho dele é muito linda, linda, linda. Eu queria aprender a meditar. Primeiro passo, silenciar a mente. Segundo passo, falar com seu eu interior, com seu Deus eu, que é o seu eu interior. Você está alegre, eu tô feliz. Meu Deus, minha filha, meditar é vida. Meditar é vida, é bom demais. Eu fiz a live hoje de manhã, não sei se vocês acompanharam, fiz as previsões, falei de mim, né? Falei que eu não, como é que falo? Eu não transformo, nunca transformei meu corpo, nunca usei botox na minha boca, né? Porque eu fui falando de mim. Que eu nunca fiz procedimento algum, nunca, né, mexi no corpo nem nada. Tenho minha barriguinha aqui, estou perdendo peso porque estou fazendo minhas garrafadas. Meu cabelo também nunca mexi, entendeu? Só pinto de loiro porque eu me sinto loira, minha alma foi loira em algum momento da vida, né? E falei que não uso botox, é o filtro. Que uma vez eu fiz uma live, eu mexi no filtro, minha boca ficou assim. Aí eu disse: Meu Deus, eu nunca usei botox na minha vida. Eu não tenho coragem, é de mim. Tem pessoa que tem coragem, cada um é com sua vida. Mas eu não. Eu nunca usei, nem pretendo usar. Amo envelhecer da forma que eu estou. E não tenho inveja de ninguém, de ninguém, de ninguém mesmo. Que a inveja é um sentimento muito ruim. E a maioria das pessoas que dizem: Tem inveja de mim? É só a inveja que só a própria pessoa vê. Porque a pessoa cria a própria inveja em cima, entendeu? Então, assim. Inveja é uma coisa muito além do que você possa imaginar. É uma energia muito, muito densa. E esse tipo de sentimento eu não carrego em mim, até porque meus mentores, se eu carregar esse sentimento dentro de mim, de invejar, eles vão se afastar de mim, eles vão me deixar. Então, eu sou eu no meu eu interior. Eu, quando eu não tinha nada, eu nunca tive inveja. Quando eu era empregada doméstica e ganhava R$ 80 por mês, eu não tinha inveja de ninguém. Imagine hoje que eu estruturei a minha vida trabalhando. Eu não cheguei agora. Eu não cheguei agora. Eu tenho mais de. Deixa eu ver, eu comecei em live em 2016. Estamos em 2024. Então eu não sou criança. Eu não sou a primeira embarcação que os outros vêm, entra na minha mente e faz o pagode. Não. Veterana, eu sou veterana. Então, assim, se eu sentir inveja do próximo, de qualquer pessoa, os meus mentores nenhum vão me abraçar, nenhum vão cuidar de mim. Igual eu fui fazer minha meditação, tava a roda de mentores do meu lado, todos com a mão estendida a mim, porque eu busco a eles. Eu busco. E aprendi no que a Semyase me disse. Se você está no caminho certo, deixe o outro falar. Deixe quem quiser falar de você. Eu aguentei muita coisa na minha vida para qualquer coisa chegar e querer tirar o meu equilíbrio. Porque todo dia tem um ser tentando tirar meu equilíbrio. Entra no meu direct, aí manda isso, manda aquilo. Não vai tirar meu equilíbrio. Não é tão fácil me desequilibrar. Porque no dia que me desequilibrar, não tem um mentor que fique perto de mim, porque aí. É a natureza Helene. Quando eu entro aqui na live, é a Helene sensitiva. E tem horas que eu falo da Helene. A Helene é bem diferente da Helene sensitiva. Bem diferente. Então, assim, meus mentores, eles me acompanham, estendem a mão a mim. Fiz a árvore de todo mundo que já adquiriu as garrafadas. Estendi eles, entendeu? Na minha meditação. Pedi os mentores que acompanhem. Entendeu?
Então, assim, a minha vida é muito ocupada. Para você, desocupado, ficar mandando direct para mim que o fulano falou isso, falou aquilo, falou aquilo. A minha vida é muito ocupada. E muito ocupada mesmo. Eu não tenho pessoa para limpar a minha casa. Quem limpa a minha casa sou eu. Então, assim, acredite no que você quiser. Eu sou eu e sempre vou ser eu. Sempre, sempre, sempre. Independente do que você pensa ou não. E você tem muita consciência que me pediu muita ajuda em live para ir mentir descaradamente para os outros. Deixa eu te dizer uma coisa. Tua vida, ela nunca vai avançar porque tu vive em prol do leve trás. Buscando um benefício próprio. Não é porque tu gosta da outra pessoa e nem de mim. Porque se tu gostasse de mim, que te dei uma previsão, que te ajudei quando tu me pediu ajuda, tu não ia ser uma pessoa sacana e falar de mim pros outros, dizer coisas que eu não disse. Não põe a palavra na minha boca. Eu não mando recado. Eu falo e digo o nome. Pode ser minha mãe que me ataque. Eu vou dizer nome. Entendeu? Meu filho, vocês viram? Bati de frente com ele. Meu filho, eu bati de frente. Agora imagine outra pessoa. Então, assim, me respeite. Me respeite. Recebi print, recebi vídeo, recebi tudo. Só digo uma coisa, descansa a alma. O espaço é pra todos. Inveja, eu não tenho. Eu não tenho. Porque eu recebi direct. Você tá com inveja. Inveja do quê? Do quê? Eu tenho uma carreira consolidada. E eu lutei por ela. Eu tive aneurisma. Eu tive muito sofrimento na minha vida. Eu passei por inúmeros abusos, espancamento, e nem por isso eu fui me vitimizar. Porque fulano chegou e falou isso, isso e isso. Entendeu? O que eu disse na minha live, eu disse a verdade. Incômodo. Não citei boca, não citei nada, nada. Mas os fofoqueiros que querem o 0800, né? Consulta gratuita, foram lá mentir e os prints vieram e tudo. Não me mande mais, não me interessa. Eu quero que todo mundo seja feliz. Então, vamos lá? Eita, já vem com a gravidez. 3/6/87. Vou engravidar? Tu quer que eu estrague o chá de bebê? Quer que eu revele? Porque Rafael já tá me dizendo aqui o que é. Mas tu, hein? Tu não sossega. Tu não tem jeito. Ninguém pode contigo. Olha, delegado Palumbo. Deus lhe abençoe também. Como que você tá, menino? Sumiu? Ficou rico, né? Sumiu da minha vida. Uhum. Amanhã eu tô aí pro São Paulo, viu? Lá no programa do Chopin. Se você tiver por aí, vamos se ver. Vamos conversar? Que? Vamos lá, nome e data de nascimento. Uma pergunta só. Delegado Palumbo, futuro governador de São Paulo. Uhum. Já tô dando essa previsão desde agora. Nove de 83. Vou ter um filho? Sim, Jocelma, tem sim. Oh, você tá em Ribeirão Preto. Já sei onde é. Sua família. Família do delegado Palumbo. Ele sempre visita. Tá aí um filho que nunca abandona os pais. Eu acho bonito. Filho que ama pai e mãe é lindo demais, né? Filho que honra pai e mãe é lindo demais. Esse cara aí, ele honra tanto o pai quanto a mãe. Eu acho isso muito bonito. Muito bonito. 8/9/90. Meu financeiro vai melhorar? 2025. Fabiano Ponto Moraes. Obrigada por tudo. Gratidão por tudo. É, depois... Hoje nós conversou. Hoje a briga foi feia. Eu peguei a briga grande, mas o Fabiano... eu não consigo ficar com raiva. O Fabiano, ele não me leva a sério. Não me leva. Eita, Fabiano... Cadê, gente? Nome, data de nascimento e uma pergunta só. Eu vou no casamento do Fabiano. Vou. Não trabalhamos mais juntos como assessor e sabemos o motivo, mas a nossa amizade prevalece, porque a gente não mistura as coisas. E a gente não é criança também, né, Fabiano? É engraçado, né? Eu fico olhando, quando eu vejo uma pessoa, que eu já vi muito isso, né? A pessoa fala assim, nossa, eu sou tão nova, tão maravilhosa, fulano é tão velho. Ô, bem, tu tá crescendo é pro envelhecimento, não é pra ficar mais nova, não. Ó, quando você tem um ano de idade,
Você vai pro 2, pro 3, pro 4, 5, você tá crescendo pra envelhecer. Eu não entendo porque esse preconceito. Porque ninguém cresce pra ficar jovem. A gente cresce pra envelhecer. Ou eu tô errada, ou todo mundo vai manter o rostinho de... Como é o nome daquela atriz, meu Deus? Que ali, Jesus, não tenho inveja e não vou ter. Que ali, sim, é a beleza, era a beleza do planeta. Aquela lá da Lagoa Azul, Brooke Shields. Oh, tá vendo que você tem uma vida ocupada aprendendo os inglês? Eu tô aprendendo até japonês. Mas o Sam só tá me ensinando umas coisas assim que não dá pra falar ainda. Meu Deus, Sanzinho tá dormindo hora dessa. A Brooke Shields na Lagoa Azul, pelo amor de Deus. Uma mulher daquela dali, Jesus, sai da frente que para o mundo. Ela tá bonita ainda? Ela continua a mesma pessoa? Não. Então, meu bem, você que fica criticando os outros, falando, fulano é velho, eu sou linda, maravilhosa. Toma vergonha na tua cara que tu vai envelhecer também. Tu vai ter ruga, tu vai ter menos cabelo, entendeu? É assim que funciona a vida. Então, pare de criticar os outros. Se você tem essa mania, você está aqui na live, tem essa mania de olhar, nossa, fulano tá tão velho, tu também vai envelhecer, meu bem. Tu tá crescendo, não é pra ficar jovem, não. É pra envelhecer. Então, respeite o envelhecimento de cada um. É o correto. 23/5/66. Saúde, vai ficar tudo bem. Saúde da minha filha. Cadê? Peraí. Lene, saúde da minha filha. Audição. Isadora Maria Mendes da Silva, 19/1/2010. Depois me manda um direct que eu vou te ensinar um negócio pra saúde da audição dela, tá bom? Vou te ensinar lá no direct. Você pode aplicar nela que a cura é dada como certa. E o mentor que vai acompanhar ela nessa cura, Rafael, tá bom? Helena, eu não vou ler isso aqui. Meu Deus, Helena, como é que tu fala isso? Tem até cabelo branco na... Minha irmã, por que que tu é assim? Não faz isso. Eita. Ai, meu Deus. Não, essa pergunta aqui é melhor não responder. Não? Sou veterana, meu bem. Não cai em provocação, não. Então, vá pra outra live, saia da minha. Tenho outros focos. Já falei de manhã. E acabou o assunto, pra mim tá morto e enterrado. Tudo que não é bom pra minha vida, eu enterro em vida. Sabe? Enterro em vida. Então, vá caçar o que fazer. Vá lavar a louça. Deixe de me seguir. Siga o que você gosta. Tá vendo? É assim que faz. É assim que fala. Tava com saudade de você. Tava nada. Mentira, não mete pra mim assim, não. 26/5/45. Saúde, vai ficar tudo bem. 3/9/79, no amor. Márcia. Você não é a Márcia sensitiva? Que eu admiro e muito. Um dia eu vou fazer uma live com ela. Sentar do lado dela. Meu Deus. Vai ser realizar esse sonho. Rafael disse pra mim que vai. Então eu confio nele. Márcia, tem um amor chegando pra você. Em breve. Não vou dizer o nome porque o Rafael... Ele está demais. Você me entende? Mas o seu amor é um amor incrível. Prepara para tirar as teias de aranha da sua vida, porque agora é só picada. 2025, a partir de maio em diante, chega ele. Pronto. Eu não posso meditar e fazer live, não. Não posso, porque muda tudo em mim. É sério, gente, eu medito, é muito bom. Eu fiz a live hoje e tudo, fiz meu desabafo e tudo, foi o mentor, como assim? Vai meditar, aí meditei de novo, vai meditar, meditei de novo. Eu terminei a minha meditação rindo, ele disse, vai fazer live, vai ajudar o povo. Pois pronto, aqui. Eita, Lena, Rafael Kiba. Uhum. Ele me acorda de noite, esse Rafael me dá cada susto de noite. Vocês não têm noção do susto que ele me dá. Fia. Ana Cristina, eu, por favor. Ana Cristina, tu o quê, mulher? Tu o quê? O povo quer usar muito hipoglose. Mulher, acabou a onda da hipoglose. Agora é picar. Tu não tá entendendo. Agora o negócio é picar. Picar é vida. Deixar a pele macia, os cabelos ficam radiantes. Minha irmã,
Esquece o futebol e a hipoglose. Agora é picar. Cadê? 29/6/49. Saúde da minha mãe tá com dores e diarreia e vômito. Ô, minha linda, se você estiver do lado da sua mãe, a Semiase tá pedindo pra mim pra você colocar um copo de água bem gelado. Bem gelado. Pinga três pinguinhos de limão e não tem essas colherzinhas de sobremesa ou essas colheres mesmo de sopa. Coloca vinagre, mexe e dá pra ela agora. Quando ela acordar, dá novamente, tá bom? Depois dela se alimentar. Quando ela se alimentar, você dá novamente. Faz isso, você vê, ó. Desaparece. Semiase é assim, elas... É igual um raio. Tchum, tchum. Vê e voltou. Eu não dou conta, não. 23/2/79, vida amorosa. Depois de tantos tropeços na vida, Rafael me fala que você encontrará uma verdadeira picada. Então, se é verdadeira, é um amor que vem pra ficar. Pronto, falei. Beijos, bom descanso a todos.